responsible. Welcome and enjoy yourself. Isso aqui, eu vou dar isso, eu vou dar isso. Isso! Isso!
Agora é que tá lá, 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 agora é que tá lá
Na distância, à distância, vamos quando? Vamos quando? Quando a bola vai para o segundo. Mais distância, mais distância. Então para ganhar a segunda bola. Esquerda, erra! João, direita, direita. Olé! Exatamente. Já tem teu. Controla só. Muito bom. Liga,
Go!
Давай, давай.
Thank you.
Bastante. Bastante. Bem, bem, bem. Bem, bem. Bem, bem. Bem, bem.